No vídeo de hoje você vai acompanhar comigo como é voar pela Norwegian do Rio de Janeiro até Londres. E de quebra ainda vou mostrar pra vocês como que é ir do aeroporto de Gatwick até Londres. Então já sabe, né? Se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo, mas não esquece de se inscrever, ativa o sininho de notificações porque aí você não perde nada. Se gostar desse vídeo, já deixa aquele seu joinha e, claro, compartilha ele com todo mundo porque eu tô rumo aos 10 mil inscritos que a gente se vê por aí. Olha eu aqui de novo. Acabou a minha temporada aqui no Brasil, tô voltando pra Inglaterra. Já tô aqui no Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro. E vou aproveitar pra falar algumas coisinhas pra vocês. De dúvidas que vocês tiveram do meu último vídeo, que eu tava vindo, né, pro Rio de Janeiro. E aí eu mostrei o voo da Norwegian. Eu vou voltar por ela também. E vou aproveitar pra responder várias perguntas que vocês fizeram pra mim sobre esse voo. Ai, gente, eu já ia esquecer de falar isso com vocês. Eu falei lá no Instagram, né? Mostrei no dia que eu cortei meu cabelo. Então, se você não me segue lá no Instagram, já corre lá, se vê por aí. Mas me diz aí, o que, que vocês acharam? Gostaram? Eu cortei mais retinho, tá vendo? Tirei as pontinhas, tirei o repicado. Eu acho que agora ele ganhou um pouquinho mais de volume. Que aí vai chegando o inverno, né? Ele vai ficando mais minguadinho. Bom, aproveitei que eu achei um cantinho aqui pra sentar, né? Pra poder conversar com vocês. Eu vou aproveitar pra tirar algumas dúvidas, né? Que vocês tiverem. Eu acho que o que mais me perguntaram foi como que funciona, que não entenderam muito essas passagens de baixo custo, que a gente chama de low cost. Então, na Europa, tem várias companhias aéreas. Acho que aqui no Brasil também tem, né? Que você compra passagem aérea e você não tem serviço de refeição dentro do avião. Então tudo que você tiver que consumir dentro do avião, eles vão te vender. Só que em compensação, a passagem ela é muito mais barata. Eu tava curiosa justamente para saber se isso valeria a pena pegando um voo longo pro Brasil, que foi o meu caso. Eu peguei um voo de quase 12 horas, né, de 11 horas e pouquinho, sem refeição. Aliás, se você não sabe o que eu tô falando, eu vou deixar o link aqui em cima pra vocês do voo que eu vim de Londres até aqui pela Norwegian. Eu acho que tem três companhias aéreas que fazem voo direto, né? Londres, Rio de Janeiro, que é a Norwegian, que é a British Airways e a Latam. O preço vai variar muito entre elas. Mas qual é a diferença entre a Norwegian e essas outras duas? A Norwegian é baixo custo, então se você comprar a passagem que é a mais barata, você não vai ter direito a nada mesmo. Já a British e a Latam, você vai comprar a passagem mais barata delas, mas você vai ter o serviço de refeição a bordo, incluído nesse valor da passagem que você está pagando. A outra pergunta que foi recorrente foi: quanto que custou a minha passagem aérea? Para eu explicar sobre passagem aérea, primeiro eu vou falar como que funciona entre essas três companhias. Quando eu quero viajar, eu sempre busco através do Skyscanner para ver qual é a companhia aérea que está mais barata, oferecendo o voo que eu quero, né? E aí depois que eu acho a companhia mais barata, eu entro no próprio site da companhia aérea, também procuro em outros sites para ver se está mais barato. Mas aí, feito isso, aí vem a minha primeira dica pra vocês. Se programem, se você estiver fazendo esse trecho, né? Rio de Janeiro, Londres, Londres, Rio de Janeiro. Se programe pra pelo menos 6 meses de antecedência pra você comprar a sua passagem aérea. Porque eu percebi que é muito mais barato nesse período. Se você viajar entre a Europa, 3 meses é o suficiente. Mas esse trecho especificamente sai bem mais barato com 6 meses de antecedência. A minha passagem eu comprei faltando 1 mês e meio. Comprei em setembro para viajar, finalzinho de setembro, para viajar no dia 1º de novembro. Então eu paguei mais caro. A minha passagem custou 520 libras nesse esquema que eu falei pra vocês, sem nenhum serviço a bordo. Na época, quando eu tava pesquisando, tava 520 pela Norwegian e tava quase 700 libras pela British Airways. Então valia mais a pena viajar pela Norwegian. Eu fiz 3 simulações agora pra vocês, justamente pra gente ter uma ideia de quanto custaria uma passagem. Então aqui eu simulei viajando agora em novembro, então a gente tá em novembro, viajando no dia 11 de novembro e voltando no dia 25 de novembro. A simulação que eu fiz é dentro do mesmo mês. Então pela Norwegian, a passagem sairia 450 libras. Ainda sairia mais barato do que eu comprei.
E pela British Airways, 578. Lembrando que pela British tem refeição a bordo. Daí, ó, uma diferença de 128 libras entre uma companhia e outra. Já a Latam, a passagem, a mesma passagem sairia 1.174 libras. Só que olha só, se você programar a sua viagem para abril do ano que vem, então eu tô falando aí de mais ou menos quase uns 6 meses, saindo do Rio de Janeiro no dia 6 de abril e voltando no dia 13 de abril, a passagem da Norwegian sairia por 380 libras, já a da British Airways 478. Eu não tenho o hábito de falar em real, porque o real sempre pode variar muito. Mas, por exemplo, essa de abril, se eu multiplicar, ó, 380 libras vezes 5, daria mais ou menos R$ 1.900 uma passagem de ida e volta para Londres. Eu acho que é um bom preço. Bom, agora no voo de volta, eu paguei 25 libras para refeição, porque eu queria testar e mostrar essa experiência para vocês. Bom, agora eu vou ver se valeria a pena ou não você pagar as 25 libras. Se a gente levar em consideração a libra 5 reais, daria 125 reais mais ou menos, tá? O que daria mais ou menos para você comprar aqui e embarcar? Lembrando que eu já passei pelo raio-x, porque você só consegue comprar o lanche, assim, comida, né, para poder entrar no avião, depois que você passa pelo raio-x. Então aqui do meu lado, ó, na minha frente tem o Rei do Mate, tem um sanduíche de R$16,90, aí tem tipo um misto quente por R$14,90, o Subway, aquele sanduíche, o combo, né, que é um sanduíche, um suquinho e uma caixinha que eu não sei o que que é, tá R$34. Quando eu vim, as pessoas fizeram isso, passaram na Boots, na todos os lugares onde vendia lanche, então todo mundo tinha bolsinha de sanduíche dentro do avião. É o que eu falei pra vocês, vai ser o que que você gosta mais, se você prefere ter a refeição do avião ou se você prefere comprar realmente o lanche que você gosta. Uma coisa legal que tem aqui no Galeão é que ele foi reformado, então tem vários bares legais, várias lanchonetes para você passar seu tempo. Uma dica legal é você ter sempre uma garrafinha para poder encher d'água, então é o que eu vou fazer agora. Aqui no Galeão também tem bebedouro, eu já passei pelo raio-x, então eu posso botar líquido dentro da minha garrafinha, então vou abastecer de água e já entro no avião com ela cheia. Se você esquecer de comprar sua paçoquita para levar, aqui também tem. Tudo bem que é bem mais caro, né? A caixinha da paçoquita tá R$26. Se você não comprou, tá aí, ó. Se você gosta bastante e quer levar, vale a pena comprar aqui no aeroporto também. Ó, tem até biscoito Globo. Tá na promoção, 2 por 10 libras. E estão me chamando. Eu tava lá mostrando biscoito Globo pra vocês, né? Que aliás eu vou voltar lá pra comprar. Quando eu ouvi meu nome sendo chamado, que era pra vir aqui no portão de embarque. E aí por quê? Eu fiz o meu check-in pelo aplicativo. E só que eles não conferem, né? Então agora eles me chamaram antes do horário do voo. Chamaram o meu nome pra eu me apresentar aqui no portão de embarque. Tive que mostrar meu passaporte só pra conferir se meu passaporte tava ok, já que eu não fiz isso lá no guichê, né, de auto atendimento. Agora deixa eu ir lá comprar o meu biscoito Globo. Eu acho que tá quase o mesmo preço da praia. Acho que na praia custa uns 5 reais. Aqui tá 2 por 10. Então, tá valendo a pena. Já embarquei, já tô aqui no avião. Dessa vez eu tô indo no corredor. Uma das questões de comprar passagem com baixo custo é que você também não escolhe assento. Você pode pagar pelo assento. Ali, na verdade, você pode pagar por tudo. Se você quiser despachar a mala, eu cheguei até a conferir quanto que era, né? A mala de porão custava 40 libras. O assento eu não cheguei a ver, não sei quanto é que custa. E a refeição que eu cheguei a pagar agora, 25 libras. Se você quiser refeição a bordo, você tem que selecionar essa opção com 72 horas de antecedência. No dia do voo, só tem as opções de lanche, que eu vou mostrar de novo pra vocês aqui quando abrir o menu. Ó, uma coisa que eu acho que eu não mostrei da outra vez, né? É o espaço. Então, assim, é bem espaçoso. Tudo bem que eu sou pequenininha, né? Mas, ó, não tem ninguém sentado do meu lado ainda. Ali tem um rapaz sentado lá no cantinho, mas tem espaço bastante sobrando entre o assento e o banco da frente. Eu recomendo você trazer o seu fone de ouvido, porque aqui eles também não dão fone. Se você quiser comprar, no voo de lá pra cá custava 4 dólares. Aqui eu não sei ainda, eu vou pesquisar. Outra coisa boa também é que eles têm um carregador USB, então você pode deixar seu telefone carregando aqui a viagem inteira.
e não vai ficar sem bateria. Gente, eu não sei se vocês são assim, mas toda vez que eu embarco e o banco do meu lado fica vazio, eu fico torcendo pra nunca sentar ninguém e eu ter esse conforto de não ter ninguém do meu lado. Eu fico torcendo até o último minuto. E no outro voo pediram pra eu mostrar o entretenimento que tem aqui, né? E não falem do meu óculos escuro, porque eu estou sem maquiagem e cheia de olheira. Então vai ser óculos escuro o vídeo inteiro. Isso aqui é o menu. Então tem a opção dos vídeos, do snack bar, que é pra você pedir lanche. E o menu pra criança. A gente foi aqui na opção de vídeos. Tem tanto filme quanto seriado. Eu não achei, assim, muitos filmes novos. Tem alguns aqui, mas não são lançamentos, não. Seriados tem o The 100, que eu gosto bastante. Big Bang Theory, o clássico. No menuzinho também, ó, do snack bar. Eu mostrei da outra vez, né, que você pode comprar água. Mas se você pedir água pra eles também dão um copinho de água. Tem a opção dos snacks. Sanduíche, 8 libras. No outro vídeo eu mostrei como que é esse sanduíche. Tem a opção de criança também, né? E aí tem os vídeos pra criança, os filmes, os seriados. Tem joguinhos, tem solitaire, trivia. Aproveitando e falando em série pra vocês, eu tô viciada em Jack Ryan. Tô vendo agora, eu baixei alguns episódios da segunda temporada. Eu vi a primeira temporada e é aquele seriado, sabe? Que te prende do início ao fim. É ação, todos os episódios. É uma história bem feita mesmo. E eu tô viciada agora na segunda temporada. Como eu falei pra vocês, eu tinha comprado a refeição, que custou 25 libras. E aí, essa aqui é a comida, é um arrozinho com vegetais e alguma coisa embaixo que eu ainda não provei, não sei o que que é. Um bolinho. E tem uma salada. Uma saladinha. Aí vem uma manteiguinha também e um biscoito. É aquele negócio, eu comprei pela experiência mesmo, até pra saber se valia a pena ou não. A minha opinião sincera é que eu acho que não vale a pena. Vale muito mais a pena você comprar um sanduíche e trazer pra comer aqui na aeronave. Gente, deixa eu contar pra vocês o que que aconteceu. Aquela comida não era minha. Aí a comissária de bordo errou o assento e aquela comida era vegetariana. E aí eu mexi na comida do meu amiguinho aqui do lado, mas tudo bem que ele é bem legal e não ligou. Aí agora sim, chegou a minha comida, eu vou mostrar pra vocês. Ó, de acompanhamento vieram as mesmas coisas, né? Um bolinho, a salada. Esse aqui é um copinho pro chá, que eu acho que eles vão passar depois. E aí a comida que muda, né? É tipo um arrozinho piemontese, uma carne e uma saladinha do lado. Tá bem gostosinha a carne, tá bem temperada, o arrozinho também. Acho que já valeu a pena. Então, eu tava jantando e vendo a série, né, no meu celular, e eu acabei não vendo a menina passar com o chá. Mas desde o outro voo eu achei que os comissários de bordo aqui são bem solícitos. E aí quando ele veio recolher o meu prato, eu perguntei se eu poderia ter um chá, porque eu não vi quando passou. Aí ele acabou de trazer pra mim. Bem legal, né? Eu acho que serviço é assim. Quanto mais te tratam bem, mais você recomenda. Vocês acabaram de servir o café da manhã. É um pãozinho, né? Um sanduíche com um biscoitinho. E aí um suco de laranja, né? Na verdade tem opção de chá, café, suco. É que eu pedi suco e água. É, a janta foi servida lá por volta de 30h. E agora são 8h. E aí eles estão servindo o café. Bom, acabei de chegar aqui em Gatwick. Foi muito tranquilo o voo. Mentira, não foi não, porque eu não consegui dormir. Mas não é por causa do voo, gente. Eu falei pra vocês, né, que eu tava vendo série e continuei vendo série. Vi acho que 5 episódios do Jack Ryan, que foi o que eu tinha conseguido baixar no meu celular. E Brooklyn Nine-Nine. Foi uma sequência. Ah, ainda acabei vendo o Guarda-Costa e um outro filme que eu esqueci o nome lá no, na televisão mesmo, da Companhia Aérea. Então agora, gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho quando vocês chegam aqui, porque às vezes me perguntam, né? Dá pra comprar passagem? Tem chip de internet já vendendo no aeroporto? Eu já vi que tem uma maquininha aqui vendendo chip. E aí eu mostro pra vocês o valor. Até eu chegar em casa, eu vou mostrando pra vocês o que eu vejo por aqui. Aqui, ó, depois que você passa pela imigração, tem tipo uns totemzinhos, sabe? Que você pode comprar o chip. E aí você escolhe a operadora. Eu acho que a melhor que tem aqui pra vocês comprarem é essa da II. 13 GB de internet, tá custando 25 libras. Você escolhe e paga com cartão aqui do lado. Ah, não, ó, também aceita dinheiro, bem legal. Eu achei que era só cartão.
Você pode pagar com dinheiro também. Aí aqui estão as esteiras, mas eu não vou pegar nada porque eu estou só com a minha malinha de mão. Então já vou passar aqui, ó. Vou sair. Acho que eu não posso filmar aqui. Vou desligar e depois eu ligo de novo, gente. Pera. Acabei de sair do desembarque. Assim que você passa do portão, você já cai logo no duty free. O duty free do desembarque é bem pequenininho, diferente do embarque, né? Que é maior. Ó, saiu do portão de embarque. Tem aqui vendendo o ticket do trem e de ônibus. De ônibus eu não sei quanto tempo demora, tá? Mas de trem é meia hora daqui pra Londres. Eu não vou comprar o ticket porque eu vou pagar com o meu cartão de débito. Então, se você tiver um cartão, isso foi uma outra dúvida também no vídeo quando eu tava vindo, porque eu falei, ah, eu vou pagar com o celular. É o seguinte, tudo aqui você pode pagar com o cartão através da forma de contactless, que é aquele que você só encosta o cartão, sabe? Então, se o seu cartão tiver essa funcionabilidade, você pode pagar assim também. Só que aqui a gente pode colocar o cartão no celular. Eu fui agora para o Brasil e vi que alguns bancos já estão fazendo isso também. Então é a mesma coisa. Aí eu encosto até 30 libras, eu consigo pagar só com o telefone celular. Encosto o celular e pago. Ou Apple Watch, enfim. E o desembarque aqui em Gatwick é bem simples. O aeroporto é bem menorzinho na área de desembarque. Aí tem algumas lojinhas aqui do lado, que tem a Boots, a Marks Spencer. Se você tiver com fome, já pode comprar um lanchinho por aqui. E aqui, ó, na frente, já está a entrada do trem. Eu vou mostrar para vocês o trajeto que eu fizer até lá. Você pode comprar nesses estandes o ticket do trem, ou se você preferir, você pode comprar aqui, tá vendo? Tem um totemzinho, se você não souber falar inglês e não conseguir lá, você compra aqui. Então, ó, já tô falando, pra Vitória, aí tem outras estações aqui também. Aí, ó, botar pra Vitória, sai 19 libras, 19,90, 20, né, na verdade. E aí, o que você precisa saber? Se você vai pegar o trem, que é o Expresso, que são 30 minutos até Vitória, ou se você prefere pagar um pouquinho mais barato e ir parando em algumas estações. A melhor opção pra mim vai ser ir pelo Express mesmo. Então, ó, como é que eu vou fazer? Eu já habilitei aqui meu cartão. Encosto aqui. E pronto. Bom, acabei de chegar aqui na plataforma, daqui a 10 minutinhos passa o trem. E aí, uma dica, toda vez que você chegar na estação, dá uma olhada para ver se você tá pegando o trem certo, porque fica mostrando qual é o próximo trem que vai parar na plataforma que você tá. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado de fazer essa viagem comigo. Se ficou alguma dúvida, já escreve aqui nos comentários que aí eu respondo pra vocês no próximo vídeo. Aliás, se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Mas não esquece de se inscrever, ativa o sininho de notificações, porque aí você não perde nada. Se gostar desse vídeo, já deixa aquele seu like e, claro, compartilha ele com todo mundo, porque eu tô rumando os 10 mil inscritos, que a gente se vê por aí. Tchau! Uma dica legal, você tem... Opa! Uma dica legal é você ter... Eita, que não sai.